vão ter 2 potes, né? E a gente não pode trocar. Um tem a trollagem e um tem o Figestar. Então vamos lá. Quem pegar mais Figestars ganha. Exatamente. Aí a gente tem um polvinho. Se alguém estiver feliz, o polvinho vai estar assim. Se alguém estiver triste, o polvinho vai estar assim. Agora a gente tá feliz. A gente vai tirar pau ímpar pra ver quem começa. Tá, eu sou ímpar. Tá, pá. Parou ímpar. 7 ganhou, vai. Tu escolhe. Vou botar meu polvinho aqui. Gente, eu sei que eu vou perder, mas eu vou pegar esse. Esse então Então levanta. eu vou pegar esse. Mas olha aqui. Olha só, olha aqui, escuta aqui, ó. Isso. Versus o meu, calma aí. Ó, Deixa Deixa eu fazer, deixa eu fazer, deixa eu fazer. O teu, Valentina. Empolgante. Tururu. Valentina está Como é que feliz. tá, Cia? Agora eu estou feliz, a Valentina Tu tá está como, Valentina? Triste? Tá muito triste? Eu estou muito feliz, gente. Então, virem que eu vou botar as coisas agora. Vai. Ok. E eu também não vou mostrar pra vocês. Eu vou cortar e já vai vir. Pra vocês também ter curiosidade. Aqui, pessoal, tô rodando aqui, ó. Agora vai botar. Pode ir? Pode virar? Fez e nem eu sei qual eu coloquei. É sério. Pode virar? Pode virar. Nem eu mesmo lembro qual que eu coloquei. Tá, vamos, agora é minha vez. Bom, eu Nossa, vou... esse é muito bom, gente. Eu vou... Teve um vídeo aí de troca de leilão. Vocês têm que ver no leilão. vídeo. Tem muito vídeo massa aí. 2000 anos depois. Tá aqui o teu canudo. Vamos E o botar. teu- Tá, eu vou no azul de novo porque eu gosto muito de azul. Eu acho azul uma cor legal. Tá pesado ou tá maneiro? O meu tá leve. 1, 2, 3 3 já! Olha aqui, o meu pocket. Ó o pocket dela, vai! Legal, e o teu? Olha o meu, bom, gente. muito bom. Ó, faz silêncio também, ó. Isso, e o teu, Alice? Só tenho, Tá virando? só tenho isso a dizer. Tá triste? Tchá, tchum, tchum, tchá. A gente agora está feliz. Agora eu tenho um negócio de comprimido. Agora virem-se, meninas, que eu vou para o próximo. E virem-se. Ok. Eita, trisquei, mas se você querer. Tá, gente, agora sou eu. Não pode triscar, tem que escolher só olhando. Eu já sei qual eu escolheria, né? Não vou nem olhar pra ele. Não pode. Não tô sentindo nada. Não pode. Mas eu tô muito tempo. É porque... Vai, tem 10 segundos pra escolher. 9, 8, 7, 6, 5. Olha só. O teu. Vai, mexe aí. Azulado é o teu. É boa, vai. Se fizer mais... sério? Ó, mas se fizer assim, ó. Ah, Fê! De novo, não. E o teu, Valentina? Nossa, esse é o melhor. Eu amo esse. Eu amo esse. Você escolheria qual? Eu ia escolher o azul. E como é que tá o jogo aqui? Ah? Tu tá com esse aqui. É. E a Valentina com esse, os 2, 3 aqui. Então Tô ganhando. vamos para o próximo? Gente, já. Eu continuo triste. Vai, E eu vamos continuo lá. feliz. Joguei 2 trollagens. Não pode mais balançar. 1, 2, 3 e pode virar. Yay! Minha vez de escolher agora. Nham, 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 nham. Qual eu escolho? Ai, meu Deus. Eu tenho uma estratégia muito boa, então você quer me estratégia também. Então. Tá, tem alguma coisa aqui que... Tá certo, Eu tirei um totozinho. Ei, tem que cuidar pra não rasgar. Totozinho. Você tira... Gente, esse totozinho é o que é mais desejado. Ele é muito bom. Você tirou um comprimido. Deixa Faz eu ver o meu. o teu, faz o teu. Esse é muito bom, gente. Olha isso, gente. Ai, é muito bom. E o teu, Valentina? Ó, calma. Maravilhoso. Então vamos para o Maravilhoso. próximo. Sim. Agora eu estou feliz. Vira agora as duas. Isso.
1, 2, 3 e pode virar. Agora sou eu. Agora é a vez dela. Eu já sei qual eu quero, então. A Valentina já escolheu. Qual que ela vai escolher? Pode escolher agora. Eu queria o verde. Queria o verde? Olha só. Eu queria o verde. Olha esse stress. E o teu, Valentina? Mamãe Madeira! Ó aqui, ó. E o meu é um stress bom, muito bom. E o teu, Valentina, assim, ó. Já tem isso aqui, ó. Ai, muito bom esse. Tá vendo? Ela tá ganhando. Então o próximo agora Eita, feliz, é bem legal. feliz. Agora Não. vira sim, crianças. Tu ainda pode virar o jogo. Eu só tô ganhando por um. Pode virar. Vai. Qual você Bom, quer? eu vou escolher pela minha estratégia. Eu também tenho eu acho que tem a mesma estratégia. Eu nem tenho estratégia, graças a Deus. Nesse. Ah, Valentina. Eu tirei o patinho que pisca. Eu posso empatar? Ó, Que tirou? aí, Nada. isso aqui, ó. Uma escova pra escovar os dentes. Vai arranhar a lente, tá? Vai arranhar a lente, não pode. Isso. Tá escovando o pai dela. Vai. Tá me escovando, gente. Vai. Esse vai ser o melhor de todos. Valentina, Ó, vai Valentina. cachê. Nossa, eu nem sei. Ah, vai Vira. Ai, eu posso empatar. 1, 2, 3 e já! Yeah! Agora sou eu. É. Vai. Vai, você que escolhe. Tudo está em suas mãos. Você vai escolher. Vai. Vai, Valentina, tem 3 segundos pra escolher. 3, 2, 1, e- já! Eita, Valentina. A outra mão, aqui, ó. Ó. Ó, pra tirar teu estresse, pra te deixar feliz. Escovar, escovar. E o meu? Tá, Esse é muito bom, esse Que é aí da também. Valentina, né? Parece com um totô, né? Muito bom. Muda de cor também. Então foi isso, gente. Eu estou muito triste. Vai ter revanche, né? Que a Valentina vai fazer É revanche. claro. Coloca nos comentários se vocês querem. Então, eu ganhei. Tchau, gente. Então é isso. Tchau, estou feliz.